Eu não quero dizer pra você, meu irmão, minha irmã, que está me ouvindo, que você não precisa se planejar. Eu não estou dizendo pra não se planejar, pra sair gastando tudo feito louco. Mas é necessário viver o hoje. É preciso entender que a ansiedade só nos faz mal. Ansiedade pode inclusive nos levar à depressão, pode te afundar em tristeza. O futuro, ele é incerto. Então vamos trabalhar e fazer planos? Sim, mas sem viver apenas para isso. Entenda que o hoje não volta. Olha ao seu redor. Você está tratando bem os seus amigos, a sua família? Ou apenas está vivendo atropelando todo mundo? Tratando mal e pensando que o amanhã vai ser melhor? Você pode me perguntar, padre, afinal, o que que eu preciso fazer então? Se eu não posso planejar o meu futuro, se eu não tenho que me preocupar com o meu futuro, o que que eu vou fazer então? Mais uma vez eu vou falar e vou citar da carta a carta de Santiago. Tiago brilhantemente nos dá uma resposta sobre esta reflexão. Ele nos responde no versículo 15 do capítulo 4. Em vez de dizer, se o Senhor quiser, estaremos vivos e faremos isto ou aquilo, ele diz, em vez de dizer, se o Senhor quiser, eu gosto das pessoas que dizem, ah, se Deus quiser vai dar certo, se Deus quiser eu vou conseguir, é isso mesmo. A lição que tiramos é esta, colocar Deus em tudo na nossa vida, se Deus quiser. Geralmente quem diz isso são as pessoas com mais idade, né? Com mais idade, já notou nisso? Já reparou? Como é que tá, dona Maria? A senhora vai amanhã na missa do padre Alessandro? Se Deus quiser eu vou. É isso que temos que aprender, rezar para que os seus planos aconteçam também de uma maneira, de tal maneira que você possa dizer, se Deus quiser. Então vamos tirar esta arrogância de achar que somos donos do tempo, de tudo, e vamos abrir mão desta ansiedade, porque a vida, meu irmão, a vida, minha irmã, passa rapidinho enquanto você faz os seus planos.